E nossa querida Sambil, ou aqui conhecendo nessa licença 2023. Vamos aqui nessa licença. Vamos, né? Primeira pergunta. Tico do website licença. censogrosso.cv, censocbs.cv ou censo2023.cv? censo2023.cv. B. B? Yeah. Censo. B. Esse nome eu tenho mais novidade. Segura. Yeah. Bem. Ok, está correto. Kiko te conta durante licença? Score, cas, rende, ofende e cas. Enida? Te da conta durante licença? What count? The rest, ok. Sales? Sales is the what? Entry. Oh, Adami! Adami! Rende e cas. Rende e cas. Master Botai! Approximately 10 hours later. We are in the gas. How send people? Right there, how send people? Then the day is in. And then Jordi, you will be right as well. You will be What topic of the blues can buy real information? Ribbon website is CBS. Mata, and a score date, Poblacion of Cas. Poblacion. Poblacion, Poblacion of Cas. Cas? Hey, Poblacion! Okay. 10 bucks. Poblacion. Master bot. Poblacion. Poblacion. Wow. De qual instância CBS não vai receber informação? Meteorologist Adiz, Dr. Anikas of Curso Airports Partners. The single name. Meteorologist Adiz. Não é correto! Dr. Anikas nos nota recebi informação. Não nota recebi. Dr. Anikas, correto! Quer saber o que? Quer saber o que? Não! Meteorologist Adiz. E essa aqui é para Mr. Conosta, para o conhecimento está aqui de Sambil para o censo 2023. Em primeiro lugar, eu me acordo.